Fala pessoal, aqui é o Thiago, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Antes de começar esse vídeo, já te convido a se inscrever aqui no canal, deixa o seu like, ativa o sininho de notificação para você não perder nenhuma das dicas e nenhuma das novidades aqui do nosso canal. Hoje eu quero estar mostrando para vocês como fazer o cadastro no aplicativo dos cartões Bradesco aí através do seu aparelho celular. Eu vou mostrar todo o processo, tá? Como fazer a instalação desse aplicativo no seu celular, como tá pesquisando pelo aplicativo ali também e como tá usando o aplicativo no dia a dia, tá bom? Lembrando que esse aplicativo do Bradesco Cartões, tá? Então se você tem um cartão ali do Bradesco, você precisa usar esse aplicativo para fazer todo o gerenciamento, a gestão ali do seu cartão. Então é importante eu estar passando essas informações para vocês. Primeira coisa que a gente vai ter que fazer é acessar a Apple Store ou a Play Store para fazer a instalação do aplicativo do Bradesco Cartões. Então você vai vir aqui, vai digitar pelo nome do aplicativo. Então eu vou colocar aqui, ó, Bradesco Cartões. Digitou, ele já vai listar o aplicativo, tá? Então descendo aqui mais para baixo um pouquinho, tá aqui o aplicativo, ó, Bradesco Cartões. Inclusive, pessoal, é um aplicativo que eu tenho já instalado. E se você tem, por exemplo, o cartão das Casas Bahia, a gente sabe que o cartão das Casas Bahia é do Bradesco. Se você tem, por exemplo, vamos supor aqui que o cartão de alguma outra loja que seja das Casas do Bradesco, você também vai precisar usar esse aplicativo para fazer a gestão, tá? Então, como é que vai funcionar? Você vem aqui, clica em obter para baixar esse aplicativo no seu aparelho celular. Ele tem uma avaliação de 3.5, é um app de classificação livre, ocupa pouquíssimo espaço, apenas 24 MB, então você vai poder baixar ele aí sem nenhum problema. Eu vou passar aqui para o lado, ó. Você pode acompanhar todas as suas compras em tempo real através desse aplicativo. Tem um controle total aqui da sua fatura, de todas as movimentações que foram feitas aí no seu cartão. Vou dar um OK aqui. E fazendo o download, pessoal, você vai precisar abrir o aplicativo, tá? Lembrando que se for o seu primeiro acesso, você vai ter que precisar fazer esse cadastro. Então o cadastro ele é importante no aplicativo. Eu vou abrir aqui o app. Bom, eu já estou dentro do aplicativo. Essa é a tela inicial. A partir daqui, como é que funciona para você fazer o cadastro? Você pode vir ali nos três pontinhos e aqui você tem, ó, a parte de renegociar dívida, rastrear o novo cartão. Você pode criar um novo cartão aqui ou fazer o rastreio desse cartão, caso vocês queiram, tá? Aqui, ó, esse código de rastreio é importante você informar aqui para você estar fazendo o rastreio, ok? Aqui, pessoal, você vai ter, ó, pedir um novo cartão. Você também pode fazer a solicitação de um novo cartão através do aplicativo aí do Bradesco Cartões. Então, basta vir aqui preencher os dados, tudo certinho, né? Então, preencha aqui todas as informações. Preencheu, você já consegue fazer esse processo aí, tá? Então, aqui, ó, ele já mostra pra gente quais são as informações necessárias para você estar fazendo essa solicitação. Vou voltar aqui de novo. Para a gente estar acessando o aplicativo, você vem aqui, ó, você pode criar um novo perfil, marca o termozinho aqui, coloca o CPF de vocês e a partir daqui você vai seguir a etapa de cadastro. Essa é a etapa, pessoal, onde você vai preencher as informações necessárias para você acessar ali o seu cartão. Aqui no meu caso eu já tenho um perfil criado, então não vou modificar, bastaria clicar aqui na opção entrar. E ele já vai liberar o acesso para mim dentro do aplicativo do Bradesco Cartões. Então aqui eu já estou dentro do aplicativo, ó, já liberou o acesso. E aqui, pessoal, você já consegue acompanhar toda a fatura do seu cartão. Ó. Clica aqui em fatura, ele já traz aqui todas as movimentações. Ó, e aí você pode acompanhar, ó, outubro, novembro, pode adicionar outros cartões também, caso você queira. Pode verificar a questão do limite, alterar aqui outras configurações, ó, clicando aqui. Ele já direciona vocês para uma outra tela. Ele está falando aqui que o cartão foi bloqueado, mas não tem nenhum problema, tá? E aqui você pode estar verificando, ó, tudo certinho, todos os dados. E aí você tem aqui, ó, todas as informações, beleza? Espero que o vídeo tenha ajudado. Não esquece de se inscrever aqui no canal, de também deixar o seu like. Tamo junto, aquele abraço, valeu e até o próximo vídeo.